Graça e paz. Nós estamos muito alegres pela viagem que fizemos e também estamos alegres por estar de volta. Eu gostaria de saber quais são as pessoas que nos visitam hoje pela primeira vez, que nós gostaríamos de dar a você um CD. Com CD você não vai sair daqui sem este. Aqui, muito bem-vinda. Ok, sentimos muita alegria de ter você aqui conosco. Nós estamos andando bem vagarosamente. E eu disse que possivelmente a gente não chegaria ao fim do livro de Daniel, e é bem possível mesmo. É um livro que fala da soberania de Deus de uma maneira muito, muito clara. Deus é quem administra o universo. Não existe acidentes no projeto de Deus. Não existe fraturas que não tenham sido previstas. Deus é soberano. E esta é uma palavra extremamente difícil para nós. Porque o pecado nos invadiu com um desejo de ser como Deus. A premissa da serpente foi: como Deus sereis. E isto é a coisa que mais circula nas nossas entranhas. Nós somos uma raça, uma palavra que foi cunhada por um filósofo da USP, chamada teomania. Existe dentro do ser humano uma loucura. A loucura de ser como Deus. E isto é desde o nascimento. A criança já começa, ela já nasce com esta tendência de controle, de mando. Bebezinho, ele já manda nos pais. Dentro de nós existe uma necessidade muito grande de governabilidade, de fazer as coisas do jeito que a gente quer. E é difícil para nós entendermos a soberania de Deus.
Por isso eu acho que é o assunto mais difícil da Bíblia. É a soberania de Deus. Nós vamos abrir as nossas Bíblias no capítulo 4 de Daniel. E nós vamos continuar na leitura no versículo 30 até o versículo 37 de Daniel. Daniel capítulo 4, de 30 a 37. Lembrando que, fazendo uma recapitulação, este é o único capítulo da Bíblia que foi narrado por um homem não judeu. É um capítulo que a narração é do próprio Nabucodonosor. Talvez Daniel tenha sido o amanuense, aquele que escreveu. Ele foi escrito em aramaico. E ele reflete exatamente o pensamento de um rei déspota. É o primeiro dos grandes impérios que fazem parte da visão do livro de Daniel. Cabeça de ouro, peito de prata, quadris de bronze, pernas de ferro e pés de ferro com barro. Babilônia, Medo-Persa, Grécia, Roma. E o governo romano nunca acabou. O Império Romano não terminou. Ele simplesmente fundiu-se e confundiu-se com o sistema da governabilidade do sistema romano. Desde Pipino Breve e de Carlos Magno, o sistema da governabilidade foi se tornando uma grande massa filosófica e criando, através das universidades, das escolas, o sistema deste mundo. E o Império Romano continua governando através de suas leis e dos seus sistemas. Então, nós temos aqui o primeiro livro, o primeiro descrição do que ia acontecer, Deus revelando o que ia acontecer. E Nabucodonosor é, possivelmente, este Nabucodonosor aqui, nós já vimos que fosse o Nabonito. Não o primeiro Nabucodonosor, nem o Nabu Palassal, o pai dele, mas aquele que pastou, que comeu capim, que teve que ser quebrantado, porque o princípio que estava dentro dele era o orgulho, a vaidade. Então, no versículo 30, nós vemos ele dizendo: preciso de fogo ali naquele microfone. Vê se já tem fogo. Já tem. Falou o rei e disse: não é esta a grande Babilônia que eu edifiquei para a casa real, com o meu grandioso poder e para a glória da minha majestade? Falava ainda o rei, quando desceu uma voz do céu: a ti se diz, ó rei Nabucodonosor, já passou de ti o reino. Serás expulso de entre os homens, e a tua morada será como os animais do campo. E far-te-ão comer ervas como os bois, e passar-se-ão sete tempos por cima de ti,
até que aprendas que o Altíssimo tem domínio sobre o reino dos homens e o dá a quem quer. No mesmo instante, se cumpriu a palavra sobre Nabucodonosor, e foi expulso de entre os homens, e passou a comer erva como os bois, e seu corpo foi molhado do orvalho do céu, até que lhe cresceram os cabelos como as penas da águia, e as suas unhas como as das aves. Mas ao fim daqueles dias, eu, Nabucodonosor, levantei os olhos ao céu, tornou-me a vir o entendimento, e eu bendisse o Altíssimo, e louvei e glorifiquei ao que vive para sempre, cujo domínio é sempre eterno, e cujo reino é de geração em geração. Todos os moradores da terra são por ele reputados em nada, e, segundo a sua vontade, ele opera com o exército do céu e os moradores da terra. Não há quem lhe possa deter a mão, nem lhe dizer, que fazes? Tão logo me tornou a vir o entendimento, também, para a dignidade do meu reino, tornou-me a vir a minha majestade e o meu resplendor. Buscaram-me os meus conselheiros e os meus grandes. Fui restabelecido no meu reino, e a mim se me juntou extraordinária grandeza. Agora, pois, eu, Nabucodonosor, louvo, exalço e glorifico ao Rei do Céu, porque todas as suas obras são verdadeiras e os seus caminhos justos, e pode humilhar aos que andam na soberba. Tu nos fazes compreender a tua palavra pelo teu Espírito e fala-nos pela tua própria palavra hoje à noite, em nome de Jesus. Amém. Vamos voltar ao versículo 30. Nabucodonosor estava no auge. Ele havia construído uma cidade com o seu poder. Era uma das coisas mais extraordinárias. Vocês devem conhecer as sete maravilhas do mundo antigo. E uma das sete maravilhas do mundo antigo era o jardim suspenso de Nabucodonosor. Era uma cidade maravilhosa. Quando nós estivemos no Museu de História Natural de Istambul, nós vimos alguns dos restos daquela cultura, inclusive placas assinalando aonde ia as ruas da Babilônia, todas feitas de prata e de pedras preciosas, ornamentadas, uma coisa muito bonita. Era uma cultura evoluída. E ele então diz assim: não é esta a grande Babilônia que eu, esta é a palavra terrível, que nos mantém no foco, no centro da vida. Eu edifiquei. Eu edifiquei para a casa real com o meu. Este aqui, esse pronome está ligado aqui ao eu. O meu grandioso poder para a glória da minha majestade. Eis aqui a desgraça de qualquer um de nós. É aqui que nós nos tornamos reféns de nossa queda. Eu, meu, minha. Qual é a primeira palavra que uma criança aprende? Meu. Possessivo. Não é nem eu, é meu. A ideia é posse, é de dominação, é de governo, é de estar no centro das coisas. E aqui Nabucodonosor estava no esplendor da sua glória e ele se viu como o tal. O verso seguinte, então, diz que ele ainda estava falando, verso 31, falava ainda o rei quando desceu do céu uma voz e disse: a ti se diz, ó rei Nabucodonosor, já passou de ti o seu reino.
Deus havia falado com ele antes e deu um ano de tempo para que Nabucodonosor se arrependesse de sua arrogância. Mas, pelo contrário, ele não se arrependeu e ele se tornou mais enfático nos seus projetos. Versículo seguinte diz: serás expulso de entre os homens. A tua morada será com os animais do campo. Far-te-ão comer ervas, como os bois, e passar-se-ão sete tempos por cima de ti, até que... Eu gosto muito desse até que na Bíblia. Temos vários até que's na Bíblia. E um deles é assim: permanecei na cidade até que do alto sejais revestidos de poder. A gente não quer permanecer na dependência de Deus. A gente quer governar as coisas do modo da gente. Eu conversava com uma pessoa recentemente que estava muito agoniada. Eu disse: olha, a obra de Deus, ela sempre trabalha no tempo dele. E ele coloca assim: esperei pacientemente ou confiadamente pelo Senhor. E ele se inclinou para mim e me livrou. Ele me tirou de um chacal, de um charco de lodo, e me colocou os meus pés sobre uma rocha firme. E colocou um cântico na minha boca. Sempre ele, olha. Um hino ao Deus da minha salvação. É Deus agindo, fazendo no seu tempo. Esperei com paciência pelo Senhor. Às vezes é um ano, perdão, é um dia, às vezes é uma semana, às vezes é um mês, às vezes é um ano, às vezes são 10 anos, 20 anos, 30 anos, 40 anos. Esperei com paciência pelo Senhor. Deus tem o seu tempo. E ele diz aqui: até que aprendas que este é o nome do Deus, El Elyon, o Altíssimo, aquele que governa, aquele que é o soberano, aquele que tem todas as coisas debaixo das suas mãos. Nada acontece neste universo sem que Deus esteja governando. Ele tem domínio sobre o reino dos homens e o dá a quem quer. É difícil nós entendermos que Deus está governando a guerra lá dos países da... Como é que chama aquele país lá? ISIS. Essa nova... Não, o ISIS, país islâmico. Estado Islâmico. É difícil a gente entender que Deus está nesse negócio. Muito difícil. Difícil demais. Mas ele está. Como? Eu não sei explicar. Eu vou dizer uma seguinte: soberania não é assunto de soteriologia, não é assunto de salvação, é assunto de ontologia, é assunto de natureza divina. Não estou dizendo que Deus é soberano para atender a minha salvação. Ele é soberano porque, sendo Deus, quem é? Ele não pode deixar de ser soberano. É uma questão ôntica, isto é, do ser enquanto ser. Para entendimento da gente, luz só é luz porque ilumina. Se não iluminar,
não é luz. Deus é Deus, porque é soberano, porque é onipotente, porque é onisciente, porque é onipresente. E Deus governa céus e terra. Vamos andar um pouquinho mais para depois a gente olhar outros textos. No mesmo instante, se cumpriu a palavra sobre Nabucodonosor e ele foi expulso de entre os homens e passou a comer erva com os bois. Cardápio extraordinário. Cardápio de gente estúpida. É muito próximo do chão. Durante esses tempos, seu corpo foi molhado de orvalho do céu, até que lhe cresceram os cabelos como as penas das águias e as suas unhas como a das aves de rapina. Ele ficou 7 anos. Você imagina 7 anos você comendo maçai, estrela africana, braquiária, com, hein? Deixa eu ver o fazendeiro falar ali, que eu estou meio surdo, cada dia pior. Colonhão, não é alface, nem rúcula. Comendo capim, grama de burro, 7 anos, sem uma picanhazinha. Sem um bacalhau. Que coisa. Versículo seguinte. Mas ao fim daqueles dias, eu, Nabucodonosor, levantei os olhos aos céus e tornou-me a vir o entendimento. Durante 7 anos, ele não olhou para cima. Mas ao completarem-se os tempos, porque Deus é quem governa, no fim de 7 tempos, no fim de 7 anos, as coisas vão mudar. Mas não é você que vai mudar. Sou eu que vou mexer com você para que as coisas mudem. Levantei os olhos aos céus. E eu queria parar aqui só um pouquinho. Para onde você está olhando? Para onde eu estou olhando? E eu quero botar um parêntese aqui para depois voltar aqui, mas nós vamos para Isaías 45, 22. Depois a gente volta para Daniel capítulo 34. 4:34. Isaías 45:22. Olhai para mim e sede salvos, vós, todos os limites da terra, porque eu sou Deus e não há outro. Preste atenção. Para onde você está olhando? E aí tem um chamado de Deus dizendo: olhai para mim. É Jeová, e esse aqui é uma figura da pessoa de Cristo. Olhai para mim e sede salvos. E sede curados. E sede santificados. Esta palavra salvos pode ser salvação, pode ser sarar e pode ser santificar. Olhai para mim. Enquanto eu olho para mim, eu olho para mim, este mim aqui, eu me deprimo. Fico deprimido. Porque eu tenho uma coisa no fim da minha vida que foi detectada, chamada morte.
Eu fui a um sepultamento sexta-feira e lá no cemitério, em Ourinhos, tinha muitos jasminzeiros no cemitério. E eu digo aqui, jasmim. Aqui é o lugar onde jasmim. Vai um dia você jazer lá e aqui vão dizer assim, de quem é esse aqui, essa lápide? É de um finito. Eu fui a um cemitério no Jardim de Gordon, em Israel. E quando eu entrei naquele cemitério, estava escrito no lugar da sepultura, ele não está aqui, mas ressuscitou. Aleluia. Isso faz diferença. Ele teve que entrar na minha pele, na carne humana, mas ele venceu a morte. Mas eu não tenho esse poder. Então vai ser jasmim, tem uma morte aqui. E ele diz, olhai para mim, vamos voltar para o texto, olhai para mim e sede, a outra diz, sereis salvos. Mas eu gosto desta que está imperativo, e sede salvos. Porque vós todos os limites da terra, todos os limites da terra, porque eu sou Deus e não há outro. Eu sou o soberano. Para onde você está olhando, meu irmão? Você está olhando para o seu bolso? Para a sua conta bancária? Você está olhando para as suas possibilidades? Você está olhando para a sua saúde que está boa? Você está olhando para onde você está olhando? Tudo isso passa, tudo isso é finito. Mas olha para aquele que ressuscitou, que a coisa muda. Voltemos agora para Daniel capítulo 4, verso 34. Ele levantou os olhos... Levantei os olhos ao céu. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome. Aqui a palavra céu está no singular. Mas a palavra céu existe três céus. O céu da atmosfera, o céu das estrelas e o céu dos céus, da presença de Deus. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, teu governo, a tua soberania e seja feita a tua vontade. Assim na terra como nos céus. Soberania de Deus é quando você se curva diante do seu governo. Seja feita a tua vontade. Levantei os olhos ao céu, tornou-me a vir o entendimento. E eu bendisse o Altíssimo e louvei. E glorifiquei ao que vive para sempre, cujo domínio é sempiterno, é de geração em geração, é um domínio que não acaba. Tu serás soberano no céu, assim como tu és soberano na terra. Lá no céu eu serei tão dependente da soberania de Deus, quando estou dependente da soberania dele aqui na terra. Eu não vou viver menos dependente dela. Versículo 34, 35, todos os moradores da terra são por ele reputados em quê? Nós não somos nada.
Não temos nenhuma força, não temos nada. Quanto é que vale uma pessoa? Qual é o peso de uma pessoa? Você sabe qual é o peso de uma pessoa? Eu não estou falando o peso de um indivíduo, nem de um sujeito, disse de uma pessoa. Depois vocês vão estudar esse assunto. Quanto é que vale uma pessoa? O peso de uma pessoa? A Bíblia diz, pesado na balança é como um fôlego. O peso de uma pessoa é o fôlego da vida. Foi-se, acabou a pessoa. Só tem o cadáver. Quanta força você tem? Quanto poder você tem? Do fôlego. Nada. E ele considera isso como nada. E segundo a sua vontade, preste bem atenção nisso, ele opera com o exército dos céus e os moradores da terra, não há quem lhe possa deter a mão, nem lhe dizer. Por que que o senhor faz o que faz? Quando aquele missionário e a sua esposa assistiram os seus dois filhos serem mortos, um de 10 anos e uma menina de 12 anos, pelos boxers chineses, e batendo para que eles negassem a fé em Jesus Cristo, os dois missionários precisavam dizer, eu abdico da minha fé e os seus dois filhos serão livres. E eles batiam neles com força. E o menininho dizia assim, pai, está doendo. Pai, está doendo. Você imagina? Que dor. Era só dizer assim, eu abdico. E até o último suspiro. Eles assistirem, e eles respondiam, filho, Jesus Cristo está no controle. Nada está fora do seu controle. Nada. Nós hoje temos uma teologia baseada no êxito e na prosperidade. Mas não foi isso que Jesus prometeu para ninguém. No terminar da sua missão, ele disse assim, vocês vão ter pauleira no mundo. No mundo, vocês vão ter tribulação. Agora, a palavra tribulação, ela perdeu o sentido. Hoje nós minimizamos tribulação. Ele não prometeu boa vida. Jardim do Éden nós já tivemos. Nós estamos agora num deserto. E agora só vamos ter novo céu e nova terra depois que sairmos deste envelope. Ninguém pode deter a sua mão. Eu queria voltar para Isaías 43, 13. Profeta Isaías 43, 13. Ainda antes que houvesse dia, eu era, e nenhum há que possa livrar alguém das minhas mãos. Agindo eu, quem impedirá? Como é que é? Ainda que houvesse dia, ainda que houvesse tempo, ainda que houvesse criação, ainda que houvesse começo, eu já era.
e nenhum há que possa livrar alguém das minhas mãos, agindo eu, quem impedirá? Então, se isso está acontecendo na minha vida, é uma permissão divina. Louvar a Deus quando as coisas estão bem é interessante, mas é fácil. Mas a Bíblia usa uma expressão sacrifício de louvor. Eu não sei como é que é sacrifício de louvor, mas eu não sei o que é nada menos do que sacrifício se não tiver dor. Se não tiver sofrimento. Louvar com tudo certinho, hahaha. Até a Filomena Branca faz isso. Filomena Branca. É uma expressão lá da minha terra. Qualquer um faz. Agora, louvar a Deus quando o chicote bateu no meio das costas e estou com os pés no tronco e estou sofrendo à meia-noite e não tem ninguém, nenhum advogado de boca de cadeia ali para me livrar. E eu estou louvando a Deus. Isso aí tem que ter algo maior. Isso se chama sacrifício de louvor. Tanto é que nesta hora, os presos da cadeia pararam para escutar aquela dupla, não dupla sertaneja, mas aquela dupla celestial que cantavam louvores a Deus, não porque as coisas eram boas, mas porque o Deus da bondade estava no meio da tribulação em que eles estavam vivendo. Quem impedirá quando eu ajo? Quem foi que mandou José do Egito para o Egito? Os irmãos pegaram o menino lá, tinham inveja, porque esse é o sentimento humano quando você se compara com outro que é diferente de você e que você gostaria de ter aquilo que o outro tem e você não tem. Quando eu estava namorando minha esposa, eu tenho uma voz horrível, uma voz de taquara rachada. E eu tinha um colega de turma que tinha uma voz jornalística, uma voz de bonita, o Jairo. E eu tinha uma inveja do Jairo com aquela voz bonita que ele tinha e essa minha horrível. E eu gostaria de ter a voz dele. E quando ele vinha conversar com a minha namorada, eu ficava brabo, ficava irritado, porque aí eu venho o ciúme, o medo de perder e a inveja que estava envolvida naquilo ali. Os irmãos de José tinham inveja de José. José tinha um tipo diferente, dentro da soberania de Deus. Deus deu isso para ele. E os irmãos ficavam olhando para o José e ficavam com inveja do José. Aquele moleque safado que fica lá, ó, o papai deu um vestido, uma roupa colorida para ele. E uma vez eles foram pastorear as ovelhas lá por um campo, e o José foi levar as comidas para os meninos e ver lá como é que eles estavam. E eles fizeram um trabalho, puseram José dentro de uma cova, iam matar o menino. Aí o outro irmão chegou, não faça isso. Aí vem uma turma lá dos ismaelitas, vamos lá, vamos levar. E venderam José para o Egito, José foi vendido, José foi para a casa de Potifar, José ficou lá, José foi para a cadeia, José ficou 13 anos na cadeia. Aí veio a fome. José foi para o trono, José adivinhou os sonhos do rei, José foi para lá e José foi para o trono, e aí veio a fome, lá veio os irmãos, e os irmãos chegaram e quando descobriram que era José, eles ficaram tremendo, dizem assim, agora ele vai nos colocar numa situação. Gênesis 45:8. Gênesis 45:8. Assim,
não fostes vós que me enviastes para cá, e sim Deus, que me pôs por pai de Faraó, e senhor de toda a sua casa, e como governador em toda a terra do Egito. Quando eles estavam mortos de medo de que, olha, o culpado de você ter vindo para cá, para o Egito, fomos nós que vendemos vocês, ele disse, não, José esteve aprendendo que quem governa o mundo era Deus. Ele disse, não fostes vós que me enviastes para cá. Então, quem estava trabalhando naquelas circunstâncias todas? Deus. Você conhece aquele provérbio que Deus escreve certo por linhas tortas? Você está pensando que as coisas estão erradas, mas Deus está governando, está dirigindo. Ele que me pôs por pai de Faraó, por governador de Faraó, por chefe da cabeça de Faraó e senhor de sua casa e como governador de toda a terra do Egito. Foi Deus que fez tudo isso. Foi Deus que me fez vocês me venderem, foi Deus que me fez ir para a casa de Potifar, foi a mulher de Deus estava naquilo tudo e fui para a cadeia. Deus estava naquilo tudo. Eu estava sendo desconstruído de outras coisas que eu precisava ser desconstruído. Deus estava tudo naquilo. Porque Deus é soberano. Vamos ver Gênesis 50, verso 20, quando ele já está no final dizendo essas mesmas coisas. Gênesis 50, 20. Vós, na verdade, intentastes o mal contra mim, porém Deus o tornou em bem, para fazer, como vedes agora, que se conserve muita gente em vida. Vocês estavam tramando o mal, e Deus estava tratando dessas coisas, e Ele converteu aquele mal que vocês fizeram para mim em bem. Você não conhece aquele versículo que diz assim? Todas as coisas. Vamos pegar ele? Romanos 8, 28. Vamos pegar ele. Eu queria fazer a tradução da versão siríaca. Vocês intentaram mal contra mim, porém Deus tornou em bem. Hã? Sabemos? Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Olha, a tradução siríaca diz assim: sabemos que Deus faz com que todas as coisas cooperem para o bem daqueles que amam a Deus. Ele faz com que todas as coisas cooperem para o bem daqueles que amam a Deus. Lá na minha terra, quando eu era menino, a gente costumava brincar assim, praga de urubu velho não pega em cavalo gordo. Aquilo que você deseja para mim, não vai cair em mim. Sabe por quê? Porque Deus faz com que todas as coisas cooperem. Mesmo as coisas ruins, elas vão ser benéficas. Deus está no controle das nossas vidas. Eu queria dar mais um texto. Vamos ver, o Salmo 22, 28. Para saber que Deus está governando o Brasil no meio desta picaretagem toda, é difícil. Mas Ele está no governo, Ele não perdeu nada do controle. Pois do Senhor é o reino, é Ele quem governa as nações. O senhor está governando o Brasil com Dilma e tudo. Ainda vou fazer muita coisa que você nem pode imaginar.
É ele que está no governo. Vocês se lembram que o livro de Daniel é um livro que fala da soberania de Deus. E ele diz, eu estabeleço reis, eu demovo reis, ele faz as coisas acontecerem, ele está por trás dos nossos fracassos, ele está por trás de todas as coisas. Ainda que Deus não tenha promovido o pecado, tenha feito o pecado, ele está por trás de todas as coisas. Vamos dar uma olhadinha mais em Salmo 29, 10. O Senhor preside aos dilúvios. Como rei, o Senhor presidirá para sempre. O Acre está num dilúvio, afogando. O Senhor presidirá aos dilúvios? Eu tenho dificuldade de entender essas coisas. Mas eu só tenho uma opção, é me curvar diante do Deus que governa todas as coisas. Salmo 47, 2. Pois o Senhor Altíssimo é tremendo, é o grande rei de toda a terra. Quem é o Senhor que é tremendo? É o El Elyon, o Senhor Altíssimo, o Soberano. Não tente explicar a soberania de Deus, porque você não vai explicar. Não existe criatura neste mundo e tente explicar a soberania de Deus e consiga. Mas existem aqueles que se prostram diante de Deus e o adoram. Eu estou em cima do meu tempo. Eu não quero passar mais por uma educação pessoal que estou sendo tratado por Deus. Mas domingo que eu voltar aqui, eu irei continuar neste ponto da soberania de Deus. E nós vamos ter que estudar o capítulo 9 de Romanos e o capítulo 11 de Romanos, que mostra que há um Deus que está por trás de cada atitude das nossas próprias vidas. É Deus quem faz tudo sobre todos. E se hoje eu estou diante do Senhor como um filho dele, foi porque ele me buscou, foi porque ele me converteu, foi porque ele mudou o meu coração, foi porque ele me vivificou, foi porque ele me deu fé, foi porque ele produziu arrependimento pela bondade dele em meu coração. Porque é dele, por meio dele e para ele que são todas as coisas. Glória, pois, a ele eternamente. Aleluia. Amém. Que o Senhor nos dê graça de esperar nele. Está ruim? Está bom. Está bom? Está bom. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900 ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.